Fala, corredores! Já estamos aqui no Parque Ecológico do Tietê, onde vai rolar a Corrida da Inclusão e na sequência tem a Corrida do Dinossauro, uma corridinha kids aí que deve ser bem divertido para a molecada e a gente está aqui para ver qual é. Hasta la vista, baby! A gente está aqui com o Everton da TBF, Corrida da Inclusão. Explica aí pra gente, qual que é o mote? A Corrida da Inclusão é uma corrida que une todos os tipos de pessoas, raças, etnias e gêneros, né? É uma corrida para trazer esse público pro esporte, pra corrida de rua, de modo geral. E a corrida tem esse poder, né? Tem esse poder. É isso aí. Boa prova! Tá aqui com o professor Marcelo, é você que vai puxar esse aquecimento da galera aí? É isso aí, tamo junto, vamos puxar esse aquecimento aqui como a gente já faz costume nas provas, né? Mas a galera que não curte aquecimento, acho que é só dança, explica aí. Não, então, a ideia do nosso aquecimento, ele é bem específico pro corredor, chamado aeróbico sã, é voltado pro corredor. Através desses movimentos técnicos da corrida, que são educativos da corrida, o atleta melhora a postura, a coordenação, entre outras capacidades físicas da corrida. Em 2011, quando eu desenvolvi o aeróbico sã, foi pensando principalmente nesse bar de atleta, que essa galera, para melhorar a postura, melhorar a corrida, desenvolvimento, desempenho, entre outras fases do atletismo e tudo mais, né? Então, é algo bem complexo feito com o corredor, justamente através do nosso aquecimento. Eu venho sempre divulgando esse trabalho para que a galera entenda como é o funcionamento do aeróbico sã, que é o educativo aliado com o exercício funcional, é o educativo aliado com a corrida propriamente dita, esse mesclar, né, que faz acontecer o aeróbico sã, e a galera já tem uma multidão que conhece isso aqui já, e vamos divulgar mais esse negócio para a galera conhecer como funciona de fato e verdade o sistema aeróbico sã, que é feito para o corredor. Bora aquecer! É isso aí. Eu falo contigo, porque o cara levou mais uma. Opa, tudo bem? Eu quero saber de você, meu amigo. Tipo, Opa. Primeira corrida que você fez, Corrida da Inclusão, uma causa legal aí, primeira medalha, mas como é? Tá vivo? Opa. Gostou dessa história de ganhar uma banana e uma medalha? Passar frio. Valeu a pena, valeu muito a pena. Foi muito, muito legal. Estaremos juntos na próxima aí. Boa, então curtiu? Curti bastante. Vou esperar o próximo evento aí, esperar chegar o convite para eu poder me inscrever e chegar junto com vocês aí. Você começou a correr quando? Eu comecei em fevereiro agora. Tô me preparando para São Silvestre no final do ano, então começando aí para corrida de rua. Então procure saber sobre o projeto Chuva Brigadeiro. Opa, falou! Valeu! Fala, corredores, a gente acabou aqui a Corrida da Inclusão. E tá rolando a corridinha aqui, diz que vocês vão ver a molecada passando aqui por volta de mim, que eu tô aqui exatamente no ponto de retorno, vocês estão vendo aí a molecadinha, né? Então muito legal, porque a Corrida da Inclusão por si só, inclusão, corrida, já é algo que a gente quer, e ainda tem a molecadinha corrida, e ainda tem a molecadinha correndo aí na Corrida Kids, né? Que é um bom futuro pra essa molecada. Prova aprovada, correr aqui no Parque Ecológico do Tietê sempre é muito legal. E a gente volta com aquela medalhinha da TBF pra casa. A gente se vê no próximo vídeo, live, corrida, seja o que for. Hasta la vista, baby!
verde, de muito verde, de muita natureza. Olha ali, ela vem no rasante, ela vem acelerando, ela vem correndo muito, ela tem pose de atleta. Vem lá, garota, isso! Vamos lá! É isso aí, galera! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vai chegando pro final! Vai chegando pro final! Ele vai chegar! Vai chegar! Na sala de palmas! É isso aí, criançada! Parabéns! Vamos lá! Mais uma, mais uma! Vamos ver gente pequeno! Toda semana lança um grande vídeo lá, e essa semana ele vai lançar um vídeo top, que aí vai estar presenciando a corrida. Olha aí, Demetrios, da Eu e a Corrida. Hoje mesmo, galera, é hoje. O cara, além de correr, produtor, já vai fazer aqui ao vivo tudo bonitinho e vai postar hoje no YouTube. Sigam lá o canal Eu e a Corrida, Demetrios. Vídeos sensacionais, vídeos inspiracionais para que vocês façam aí motivação a cada dia mais e mais, galera. Demetrios, Eu e a Corrida. Quer falar um pouquinho aqui, mestre? Muito obrigado. É isso aí, curto. E é isso aí, garoto, tem que trabalhar muito, né? Corrida, tudo mais, é isso aí. Parabéns, Demetrios.